Olá, amigos e amigas do Tolkien Talk. Estamos de volta dessa vez para falar do Juan, o cão de caça de Valinor. Esse vídeo foi pedido por Casarini Vilela, Kennedy William, Jarbas Aquino, grande abraço, Lady Chris Big House, Lohan dos Santos, que está esperando há um tempão. Lohan, finalmente chegou. Esse é para você, meu amigo. E também para o Gustavo Nogueira, que ele queria saber sobre a sina de Juan e a questão das sinas e das profecias. Gustavo, eu achei que ia conseguir falar tudo aqui. Então, não consegui. Até te mandei aquela citação lá no YouTube, aqui no canal, né? Do Labadal. É, tem a ver com aquilo, mas a gente vai ter que fazer um TT só sobre sinas e profecias, porque eu percebi que ia ser um assunto muito extenso, tá bom? Mas eu ainda vou fazer, Gustavo. Aguenta aí. Começando pelo começo, sempre falando dos nomes. Então, Juan em Sindarin quer dizer o grande cão. Mas também é um termo em inglês chamado Hound. Esse termo aqui, ó. Engraçado que até começam com H os dois, né? É que no inglês, né, o Juan ele é chamado de The Hound of Valinor. Que em português a gente não tem um termo muito apropriado para Hound, mas seria algo como cão de caça. O cão de caça ele é aquele que é treinado ou já tem uma aptidão para rastrear e perseguir. Então ele tem que ter um faro apurado e boa velocidade. No Game of Thrones nós temos um personagem que tem esse nome, que é o Sandor Clegane, né? Que ele é o chamado do The Hound, que é uma espécie de guarda-costas, né? Ele gera proteção. Então eu gosto muito desse nome, inclusive gosto muito do personagem, pelo menos na série, né? E o Juan também é chamado de o Caçador de Lobos, dentre outros nomes similares que vão oscilando dentro desse Caçador de Lobos, o Cão de Caça de Valinor, né? Vale o adendo, pessoal, que assim, no nosso mundo primário, ou seja, no mundo que nós estamos vivendo, os cães descendem dos lobos. Só que, ao que parece, no mundo secundário, ou seja, em Arda e no Legendarium, os lobos são diferentes dos cães, eles têm uma origem diferente. Não existe uma evolução até que se chegue ao cão. Não, os cães são uma coisa e os lobos são outras. Simples assim. No conto de Beren e Lúthien, a gente vê uma dicotomia bem clara entre cães e gatos, né? Existe esse embate, tanto que o Juan lá é chamado do Capitão dos Cães e o Tevildo, que vai vir a ser o Sauron no futuro do Legendário, é chamado do Príncipe dos Gatos. Então nós temos o Capitão dos Cães contra os Príncipes dos Gatos. Depois que a mitologia foi desenvolvendo, esse embate cães e gatos desapareceu. Vou fazer um comentário aqui sobre essa imagem. Essa imagem é do grande Ted Nesmith. E a gente vê aqui é Lúthien escapes upon Juan. Então é a Lúthien montada no Juan, né, vestindo aquele manto mágico dela, pela noite de Beleriand. Acho muito bonita essa arte aqui, inclusive o trabalho do Ted Nesmith é incrível, né? Mas essa coloração azulada, violeta, deu um tom muito bonito. E aqui a gente vê mais ou menos a silhueta dos dois personagens correndo. Essa imagem aqui atrás já é uma outra arte. Eu falei bastante dela no TT dos lobisomens, né? Vocês podem conferir aqui o TT dos lobisomens. E o que nós temos aqui? A Lúthien, o Sauron sendo pego pela garganta, pelo Juan, né? Eu gosto muito dessa disposição do Juan aqui, que ele é mais parrudão, mais largão assim, né? É o mais forte dos Juans que eu achei já desenhados. E aqui, se você quiser saber mais sobre essa artista, o portfólio dela tá lá no TT dos lobisomens. Mas a gente vai falar aqui agora porque eu vou falar sobre a vida, a morte e o que isso tem a ver com os lobisomens na história do Juan. A gente ainda vai falar das origens dele e tudo mais. Mas a primeira citação que nós temos do Juan é no Silmarillion, no capítulo de Beren e Lúthien. É dito o seguinte: ora, o líder dos cães de caça que acompanhavam Celegorn era Juan. Ele não havia nascido na Terra-média, mas vinha do Reino Abençoado. Oromi o dera Celegorn, muito tempo antes, em Valinor, e lá ele seguia a trompa de seu dono, antes que o mal chegasse. Juan acompanhou Celegorn no exílio e lhe era fiel. Assim, ele também ficou sujeito à condenação de desgraças impostas aos Noldor. E a sua sina era encontrar a morte, mas só quando estivesse diante do lobo mais forte que já tivesse pisado no mundo. Sobre a história de Juan, a demanda da Silmaril,
o fato dele abandonar a vassalagem de Celeborn. Eu não vou falar aqui, né, pessoal, porque quem quer saber disso vai ler a história, não vou encher de spoiler aqui. Mas também você que está assistindo esse vídeo do Juan já sabe muito bem, né, a média dos trabalhos que ele fez e quer saber outros detalhes, né? Então eu vou me ater a eles. Vamos só dar uma pincelada sobre a trajetória dele, mas vamos nos ater a outras questões, em especial a origem dele. Seus maiores feitos estão ligados aos lobisomens e à história de Beren e Lúthien. Ele abateu diversos lobos que foram enviados por Sauron, né, inclusive também diversos lobisomens. Derrotou o pai dos lobisomens, né, o Draugluin, que era muito famoso, muito forte, né, uma grande criatura. E depois derrotou, com a ajuda de Lúthien, Sauron em forma de lobo. Então muita gente fala, ah, mas ele derrotou o Sauron e tal. Ele derrotou sim, mas foi com a ajuda da Lúthien, né? Porque o manto dela deu um certo sono do Sauron, então foi um trabalho em equipe aí. Nós temos essa citação aqui. Ora, Sauron bem conhecia, como todos naquela terra, o destino que estava determinado para o Cão de Valinor, e lhe ocorreu que ele mesmo seria instrumento desse destino. Assumiu, portanto, a forma de um lobisomem, e se fez o mais poderoso que já havia pisado no mundo. Mas ele se fez, ele não era o mais poderoso. Então a gente vê que o Sauron se fez como o mais poderoso, porém ele não era. O mais poderoso era o Karkaroth. E sobre o Karkaroth, também novamente sobre a Cina, é dito o seguinte. Recordou-se então Morgoth da Cina de Huan, e escolheu um dos filhotes da raça de Draugluin. Alimentou-o com a própria mão, sempre com carne viva, e passou seu poder a ele. Karkaroth, o Goela Vermelha. Ele é chamado no relato daqueles tempos, e Anflauglir, mandíbulas sedentas. No embate com Karkaroth, ele foi ferido e envenenado, e ambos morreram, tanto o lobo como o nosso querido Juan, o Cão de Valinor. E agora sim nós vamos falar do que todo mundo quer saber, das origens e, afinal, o que era ou quem era Juan. E para colocar aqui mais beleza nesse tópico, eu trouxe essa arte aqui de uma artista espanhol, mais certamente catalão, porque ele é de Barcelona, que é o Randy Vargas. O portfólio dele está aqui embaixo na descrição do vídeo, tá, galera? Randy Vargas fez essa versão linda da Lúthien. A Lúthien bem branca, com os cabelos negros, os olhos azuis acinzentados, esse manto mágico dela, né, linda. O Juan aqui, bem grande, e os lobisomens ao redor. Então, essa arte é super famosa e provavelmente a arte mais bonita sobre Beren e Lúthien, né, que inclui o Juan. Bom, então vamos lá. Vamos estudar, afinal, o que era o Juan ou até onde a gente pode ir. Muita gente afirma que ele era um Maia. Será que ele era um Maia? Olha, poderia ser. Mas como veremos mais pra frente, eu não acredito que seja um Maia. Nós temos uma frase logo naquela primeira citação, né, na primeira vez que o Juan aparece, que é dito: não havia nascido na Terra-média. Os Maiar não nascem, pessoal. Não é? Eles são espíritos que tomam forma. Então já é estranho ter falado que ele nasceu. São espíritos que tomam forma. Seja os Maiar geralmente tomam forma ou dos filhos de Ilúvatar ou de outras criaturas, né? Só que, basicamente, todos eles são nominados. Nós sabemos quem eles são, né? Ou pelo menos os 16 principais são nominados. Dois deles os Balrogs, né? O Gothmog e a Ruína de Durin. Então os outros, nós temos os nomes. Sauron, Melian, Saruman, Radagast, Palanto, ou seja, todos os Istari. Então, por que em alguns casos Tolkien falava que era Maiar, deixava claro o nome, né, e deixava clara essa categoria, e por que outras vezes não? E todo mundo insiste falando que o Ungoliant é Maiar, que o Juan é Maiar, né, é Maia. Então, assim, a gente tem que tomar cuidado que a categoria dos Maiar, né, que ainda faz parte dos Ainur, em alguns casos ela foi muito bem detalhada. Eu acho que a gente ficar colocando todo mundo nessa categoria aí não é muito caminho. Até pode ser, mas não me parece como tal. Olha só isso aqui. Outra citação. Ouviam-se os latidos de Juan, o grande cão de guerra, que os Valar haviam criado
tanto tempo atrás. Olha que diferente isso. Então a gente vê que como ele não havia nascido na Terra-média, e a maioria dos Maiar não nascem, tomam forma, também são nominados. Já não está muito com cara de Maiar. Aí agora fala que os Valar haviam criado ele há muito tempo atrás. Então, já está saindo de novo da categoria do Maiar, né? Então, se ele foi criado, será que ele era só um animal? Por exemplo, um Kelvar, criado por Yavanna? Né? Porque a gente sabe que as criaturas foram criadas através da música dos Ainur, né? Através de Ainur Lindari, por Yavanna. Mas, olha só. Será que ele seria somente um animal que sabia falar? Percebam, pelas minhas contas, o Ruan tinha no mínimo 500 anos de idade. Uma média aí, né? E então, você acha que um animal comum viveria 500 anos de idade? Viveria 500 anos? Teria essa idade absurda? Não, porque na verdade ele era imortal. Nós temos duas passagens no History of Middle-earth. Uma no volume 3, no Lays of Beleriand. Né, na balada de Leithian, né, na Lay of Leithian, que trata sobre Beren e Lúthien, que é dito que ele era de uma raça imortal. E em outro volume do Home, no Shaping of Middle-earth, que é o volume 4, é dito também que ele era um imortal. Então ele não é um animal comum. Então ele já tinha mais ou menos 500 anos, mas a gente sabe que ele ia viver até ele cumprir a sina dele. Então, não é Maiar, não é um animal comum que sabe falar. Ele seria um espírito em forma de cachorro? Olha, já que ele é um imortal, ele seria um espírito? O problema é que em nenhum momento é dito isso. Porque todos os espíritos que nós conhecemos, eles tomam a forma de. E nunca é dito que o Ruan tenha a forma de um cachorro. É dito que ele é um cachorro mesmo. Olha que interessante. Os casos onde nós temos espíritos que tomam a forma de, né, e essas criaturas que se formaram, são falantes, são as grandes águias, que a gente viu no TT 65. Né, se você quer saber sobre as grandes águias e tudo mais, o TT 65 fala tudo. Também tem o TT complementar, que é o TT 73, que é por que as águias não destruíram o anel, né? Foram lá e jogaram na Montanha da Perdição. Então você pode conferir o 65 e o 73. Outras criaturas que tomaram forma de são os entes, né? Os pastores das árvores, que eles estão no TT 41. Também falamos dessa questão dos espíritos. Depois nós temos dois TTs falando sobre lobos. Um sobre wargs e lobos, que é o TT 148. E também o TT que complementa eles, que é o TT 152, sobre os lobisomens. Também são outras criaturas que tomaram a forma de. E as últimas criaturas que nós temos, né, as grandes criaturas que nós temos, são as grandes aranhas, que eu falei no TT 144. Né? Ele, na verdade, o TT 144 ele finaliza uma trilogia de TTs, que teve o Dungoliant, Laracna e aí, por último, as grandes aranhas da Floresta das Trevas. Em todos esses TTs, a gente tem um padrão que Tolkien seguiu para falar como que essas criaturas se formaram, se fizeram, né? Mas, no caso de Ruan, não temos esse padrão do espírito que toma forma. No livro sobre histórias de fadas, Tolkien fala sobre a existência de animais falantes nos contos de fadas, né? E que é um desejo do homem se comunicar, né? Ter esse acesso direto em entender os animais e todas as criaturas. Então, isso é uma característica de contos de fadas. Mas também em outros escritos, né, em estudos, em cartas, nós encontramos que Tolkien fala que alguns animais poderem falar não quer dizer que eles são seres racionais, mas sim que eles têm apenas um certo grau de inteligência. São animais inteligentes. E nisso a gente pode colocar, por exemplo, os Mearas, né, Scadufax e a grande raça dos cavalos nobres de Rohan. Nós temos todos os pássaros de Erebor, como o Tordo e os Corvos. Nós temos os pássaros espiões de Saruman. Então, todas essas criaturas, esses animais, não quer dizer que eles são racionais, mas sim que eles têm uma certa inteligência e sim até aprenderam a falar, né? Então, se a gente tem esse histórico que existem animais que podem ser falantes, ter inteligência, mas não serem necessariamente racionais, a gente tem que entender uma diferença
quando ele fala racionais e também tem a ver com a questão dos encarnados, nós estamos falando que aquele animal tem que ter um espírito, ou seja, fear. Né? Lembra do termo fear? Eu falei bastante disso no TT dos Entes. Mas olha só que legal essa parte aqui que a gente tem no Home, em outro volume do Home, do History of Middle-earth, no volume 10, que é o Morgoth's Ring, nós temos duas passagens interessantes aqui. É dito o seguinte: a mesma coisa pode ser dita sobre Huan e as águias. Eles foram ensinados a falar pelos Valar e elevados a um patamar superior, mas ainda assim não têm feia. Então, quer dizer que as águias e Huan, de acordo com esses escritos, eles foram ensinados a falar, mas não quer dizer que eles têm espírito, ou seja, alma, né? Feia. Aí você fala, não, então beleza, então agora entendi. Não, porque nessa mesma página, nessas duas páginas que estão esses escritos no Morgoth's Ring, você tem outras três citações que são completamente conflitantes. Por quê? A gente tem que entender que muitas coisas no Home não são canônicas. Eles são apenas diretrizes que você pode somar com outros conhecimentos que você tem. Mas como que eu vou saber se é canônico ou não? É uma arte muito sutil. Você tem que fazer o cruzamento das informações. Muitas vezes eu e o Sérgio, além de fazermos o cruzamento das informações, ficamos conversando, né? O Juan foi um desses, foi um dos roteiros mais difíceis que eu fiz. O Juan foi um roteiro tão complicado quanto Ungoliant e Galadriel, por exemplo. Galadriel pela extensão e Ungoliant pela questão das grandes incógnitas que envolvem ela. Mas vamos lá. Se ele acabou de falar que o Juan e as águias foram ensinados a falar pelos Valar, mas que não necessariamente eles têm feia, a gente começa a clarear, só que aí Tolkien escreve o seguinte. Sorontar. Sorontar é o nome em Quenya do Forondor, tá? Da Grande Águia. Então, Sorontar e Huan poderiam ser Maiar. Reticências, ele diz. E aí ele vem com uma outra. Mas, novamente, poderia Eru prover Fëanor para essas criaturas? Se referindo aos orcs, né? Ele responde, para as águias e etc., talvez, mas não para os orcs. Então ele fala que Forondor e Huan poderiam ser Maiar, que Eru talvez iria prover Fëanor para eles, que eles sabem falar, mas não necessariamente têm espíritos. Então é tudo muito desconexo. E ainda para arrematar, tem uma nota de rodapé nessas mesmas páginas, no Morgoth's Ring, que diz o seguinte. No finalzinho da página, o Tolkien fez uma anotação que é tudo meio desconectado. Está escrito assim. Viver em Aman, como os Valar se vestiam como os filhos, muito dos Maiar se vestiram como outros seres vivos menores, como árvores, flores, bestas, Huan. Então está falando que os Valar se vestiam como os filhos de Ilúvatar, né? Então como os elfos e os homens. E que os Maiar poderiam tomar forma de seres menores, como as árvores, no caso os Ents, as bestas, no caso as águias, os lobos, né? E cachorros, no caso do Huan. Só que, novamente, tem um conflito, porque aí ele está falando que somente os Valar poderiam tomar forma dos filhos de Ilúvatar, né? E os Maiar, seres inferiores. Porém, nós temos diversos casos que os Maiar tomam formas humanas e élficas, né? No caso da Melian, dos Istari, Sauron. Então, aí que a gente sabe quando alguma coisa é canônica ou não. Esse texto não é canônico. Porém, ele só mostra que não estava claro para Tolkien quem era o Huan ainda. O próprio Huan era um ser que estava deslocado ali no Legendário e o Tolkien ainda estava achando uma explicação para ele. Tolkien falava com muita frequência que estava descobrindo o próprio Legendário. Esse é um caso típico. Então, a gente volta aqui naquela questão dos Entes e das Águias. Eles poderiam ser Maiar? Segundo esses escritos, sim. Eu acho que eles seriam as Águias, os Entes e Huan? Não. Não acho. Talvez Forondor pudesse ser o Maiar. As primeiras grandes águias, porque elas eram muito grandes. Então é até difícil de você pensar ali que o Forondor não fosse. Pelo menos ele. Então, o que acontece? Você tem uma série de textos desconexos, que mesmo com o estudo de hermenêutica,
né? Ou seja, colocando uma hierarquia entre os textos e fazendo o cruzamento deles, torna impossível você chegar a uma conclusão. Até mesmo Christopher Tolkien não deve ter chegado a uma conclusão sobre isso, né? A única coisa que a gente pode falar é: Tolkien deixou muitos Maiar claramente citados, né? A gente tem a Arwen, a gente tem o Tilion, ou seja, tem muitos Maiar, os Maiar da Água, né, do Aule. Então, assim, por que que nesse caso ele usou muitos termos genéricos e amplos para falar espíritos de longe, espíritos em forma de? Poderiam ser Maiar? Sim, poderiam ser Maiar mais fracos do que os que tomaram forma humanoide, por exemplo, como Sauron e o Gandalf. Até poderiam, mas não parece ser. Eles me parecem serem espíritos abaixo dos Ainur, né? Em questão de poder, né? Mas mesmo assim, ainda espíritos poderosos, se você for comparar o fato deles conseguirem tomar formas. Esse tipo de raciocínio ajuda a gente a entender os gigantes de pedra, o vigia na água, que ataca a comitiva na entrada de Moria. Existem várias outras criaturas que não me parecem ser Maiar, e também a gente tem que explicar como que elas existem, né? Um dia a gente vai chegar lá, eu acho. Qual que é a nossa percepção, a minha e do Sérgio? É que, novamente, nós não sabemos. Assim como o Goliant, nós temos uma grande incógnita, porém, nós temos algumas ideias, né? É difícil alguém bater o martelo e afirmar no caso dessas duas criaturas. O que que nós achamos? Nós achamos que os Entes e as Águias, elas tinham uma missão, um propósito. Então, esse objetivo é um link que a gente consegue fazer direto com o Juan. Por quê? Porque parece que o Juan é um espírito que tomou forma e tem uma certa predestinação, né? Então, é uma missão, um propósito também, né? O Grande Cão veio com uma missão a cumprir, né? Foi claramente dito isso na profecia. Então, é uma sugestão, uma afirmação. Nós acreditamos que ele seja um espírito de outra categoria, que tomou forma e com uma predestinação. Olha que interessante, essa ideia da predestinação de um espírito também tem uma basezinha no único outro hound, no único outro cão de caça que foi citado nos escritos do professor Tolkien. Numa versão antiga do Legendário, nós temos que Mandos basicamente só fazia profecias, e ele tinha um cão de caça, ou um cão de guarda. Então olha que interessante, o Juan faz parte de uma profecia, falou profecias, e o outro cão de caça que nós temos nas versões antigas do Legendário era de um Vala que só fazia profecias e tinha o mesmo termo do Hound. Então parece que profecias e predestinação em um espírito em forma de são mais coerentes para mim do que um Maiar, por exemplo, ou um Maia. Lembrando que, sobre profecias e predestinação, ainda vai ter um TT só sobre isso, tá bom, Gustavo? Tô te devendo, mas a gente vai cumprir isso daí. Agora, vamos às características do Juan. Lá no volume 3 do Homem, do Lays of Beleriand, nas Baladas de Beleriand, né, que tem muitos poemas, né, muitos versos, no poema Lay of Lathian, nós temos a seguinte informação: um cão de caça, incansável, cinza e feroz ele cresceu. Olha que interessante, é dito cinza. No original nós temos a Wolfhound, tireless, grey and fierce he grew. Então olha que interessante, aqui ele é chamado de Wolfhound, ou seja, caçador de lobos, né? Então nós temos que aqui, somente nesse trechinho, é dito que o pelo dele é cinza. Então eu tive que ler páginas e mais páginas só para saber uma informação, que o pelo era cinza. Basicamente isso. As outras informações nós temos no Silmarillion. É dito que nada escapava à visão e ao faro de Juan, características de um Hound, né, um cão de caça, que ele não dormia nem de dia nem à noite. É uma característica élfica, né? Os elfos, eles só descansam olhando para a lua, eles não precisam dormir, né? Então eles ficam olhando a lua ali e eles já relaxam. E que sobre ele não cairia nenhum encantamento, tanto que a Lúthien tentou correr, se esgueirar na frente dele e não conseguiu. O Juan pegou ela. Sobre falar, lembra que a gente estava falando sobre ele ter sido ensinado e tudo mais? Olha que interessante. É dito que Juan compreendia a fala de todos os que tinham voz, mas só lhe era permitido falar com palavras 3 vezes antes de morrer.
Olha lá, vamos degustar, vamos destrinchar essa frase. Vamos por partes. É dito que ele entendia todos os animais. Olha que legal. Mas é dito que com palavras ele só podia falar 3 vezes. Então quer dizer que na língua dos cachorros, na língua dos pássaros, ele poderia falar livremente. Quer ver como que isso é comprovado? Em outra passagem é dito: entre todas as aves e bichos, havia sido comentada a peregrinação e necessidade de Berém, e o próprio Juan pedira a todos os seres que ficassem alertas a fim de prestar-lhes ajuda. Olha que legal! Então, é dito que o Juan tinha conversado com todo mundo, falando: galera, vocês fiquem aí atentos, que se o Berém precisar de ajuda, vocês têm que ajudar eles. E foi dessa forma que as grandes águias foram ajudar o Berém e a Luffy fugirem de Angband, né? Quando eles conseguem finalmente recuperar Silmaril da coroa negra de Morgoth. Nas primeiras versões da história de Berém e Luffy, o Juan falava sem restrições, né? Ele falava livremente, falava bastante, né? Na época do Tevilto e tal. Essa característica de falar diversas línguas também é compartilhada com os Ents. Então, novamente, nós temos aquela mesma questão. Os Ents também não me parecem Maiar e Juan também não. E eles têm a mesma característica de saber diversas línguas. Então, a gente vai amarrando e vai costurando, né? É difícil você afirmar alguma coisa, praticamente impossível. Mas tá vendo como alguns padrões você consegue ir somando? Eu, pelo menos, enxergo dessa forma. Outras características do Juan são que ele usava a agilidade e a boca para atacar seus oponentes, normalmente na região do pescoço, né? Foi assim que ele derrotou o Lobo Sauron. Ele também tinha o dom da premonição, era sábio e justo. Mas muita gente se pergunta, e o tamanho do Juan? Basicamente temos o seguinte no Silmarillion: e Juan conteve seu orgulho e permitiu que ela, Lúthien, montasse nele como num corcel, exatamente como os orcs faziam às vezes com lobos enormes. Desse modo, eles alcançaram grande velocidade, pois Juan era rápido e incansável. Então, apesar de nós não termos uma descrição clara do seu porte, do seu tamanho, aqui a gente pode ver o seguinte: se a Luffy montou ele como num corcel e fez um paralelo com orcs montados em lobos enormes, não falou nem grandes, né? Enormes, a gente pode pensar que, assim, para Luffy conseguir montar nele e ser semelhante, o Juan não poderia ser menor que um pônei. Então a gente tem que imaginar que o cachorro é pelo menos do tamanho de um pônei, numa média. Se bobear, até maior, até quase do tamanho de um cavalo, alguma coisa do gênero, assim, ou entre um pônei e um cavalo. Por quê? Porque também é dito que eles alcançaram grande velocidade. Para um animal carregar um humano e alcançar grande velocidade, ele realmente tem que ser muito grande, porque senão ele teria uma velocidade média, né? Então, assim, para ele realmente correr, teria que ser mais ou menos entre o tamanho de um pônei ou um cavalo pequeno, algo do gênero. A gente fica com essa média aí. Pensando nisso, eu procurei algumas entrevistas do Alan Lee, que ilustrou a capa do Beren Lúthien. Não só a capa, como o miolo também do Beren Lúthien, que é essa imagem linda aqui, ó. Então essa é a capa do Beren Lúthien, que o Sérgio está fazendo o diário de leitura. Vocês têm que acompanhar, tá lindo esse diário de leitura. Então nessa capa aqui nós temos a imagem, né? Linda essa imagem. Eu dei um zoom aqui. E a gente vê o Juan, ó, mais ou menos do tamanho de um pônei ou de um cavalo pequeno, né? E a Luffy montada nele. Então, assim, tem uma proporção interessante. Aí eu pensei, por que que o Alan Lee escolheu esse tipo de cachorro, escolheu esse tamanho? Os artistas precisam de referências, não é mesmo? Eles têm que ter um ponto de partida. Nesse caso, o Tolkien não facilitou a vida do Alan Lee. Aliás, dificultou, né? Porque eu compilei aqui para vocês poucas informações. A gente sabe lá no pedaço do poema que ele tinha o pelo cinza e que ele era grande o suficiente para ser montado. Acabou, né? Daí fica difícil pro Alan Lee desenhar. Então eu falei o seguinte: ele tem que ter tido algum ponto de referência. Então ele pensou: um cachorro grande, cinza, e o termo hound, ele chegou nisso aqui, ó. Tcharam! Essas daqui são as raças de cachorros britânicos, que são, tem o sobrenome Hound, aqui ó, Irish Wolf Hound e Scottish Deer Hound. Então, esses são raças grandes,
de pelo cinza com o nome Hound, clássicos do Reino Unido. Então eu acho que o Alan Lee se baseou nesses daqui. Em especial no Irish, porque aquele é um Wolfhound. E muitas vezes o Juan é chamado de Wolfhound, né? Então ele oscilou entre esses daqui. Você pode ver que eles são cachorros bem grandes, né? Esse cachorro, quando ele fica de pé, ele fica bem mais alto que um homem. Então ele é muito grande. A única questão é que ele não é robusto, né? As pernas dele são mais finas, né? E o Scottish é até mais robusto, mais fortinho. Mas eu acredito que o Alan Lee seguiu essa linha de raciocínio. E eu acho que é muito coerente. Por quê? Porque ele pensou... O Tolkien tinha as referências da Inglaterra, né? Falou pelo cinza, Hound, cachorros grandes, e ele trabalhou com esse tamanho aí. Então eu acho que a capa do Beren e Lúthien, apesar de não ser como eu imaginava, porque eu imaginava meio husky, um husky com um whey, assim, meio grandão, meio largo, assim, né, com um tronco largo, mais ou menos como aquela imagem que a gente viu do lobo Sauron sendo atacado, né? Mas eu acho interessante, acho que ele teve uma coerência, assim, gostei da base do Alan Lee, achei muito inteligente. Para fazer a nossa conclusão, né, arrematar tudo é basicamente igual à conclusão da Ungoliant. É tudo certo, nada resolvido, não é mesmo? Olha, ainda bem que nós temos esses becos sem saída do Legendarium, né, porque eles são parte essencial da beleza e do mistério. Tolkien queria que tivessem essas incógnitas, esses pontos sem resposta, ou somente com alguns e se's, né? Ou seja, e se for assim, e se for assado. Então a parte da beleza do Legendarium é isso, não está tudo mastigado. É, eu só realmente acredito que não seja um Maia, né? Assim como as outras criaturas que eu venho fazendo, vocês podem ver que eu foco muito nas criaturas, né? Eu acho que são poucas criaturas que seriam da classe dos Maiar, mas fica em aberto, até poderia ser. Por falar em outras criaturas, né, e personagens, logo logo farei o TT do Beorn, então aguentem aí, pessoal, prometi, vou fazer o TT do Beorn. Peço que vocês acompanhem o diário de leitura do Beren e Lúthien, que eu falei agora há pouco, e sigam as nossas mídias sociais. Aqui o canal do YouTube completou mais de 10 mil inscritos, muito obrigado, galera. Também peço que vocês continuem se inscrevendo aqui. Cliquem aqui na notificação, no sininho vermelho, para saber quando vai sair os vídeos novos. Acompanhe a gente na fanpage do Facebook, no nosso grupo de discussões do Dragão Verde. Sigam o nosso Twitter, o blog. Olha, temos muitas mídias sociais, mas peço em especial que vocês sigam o nosso Instagram. Nosso Instagram está muito fraquinho, tem poucos seguidores lá. Quero que vocês façam uma força-tarefa aí para seguir a gente no @TolkienTalk. Conto com vocês, vocês vão lá dar uma... Seguir, quem cuida do nosso Instagram é a Cris Casagrande, a Lady Big House. Então, conto com vocês com uma força no Instagram. Também conto com vocês aqui comentando aqui o que vocês acham, se acham que o Juan é isso mesmo, né? Olha, eu suei sangue para chegar nisso aqui, é um dos roteiros que eu mais demorei e foi inconclusivo, né? Quem sabe não sai uma carta nova aí que fala claramente o que o Juan é, né? Mas sinceramente... Se no home, com aquele monte de escrito, o Tolkien não sabia, eu duvido que a gente chegue nessa resposta. Fica aí parte da beleza. Também mando um abraço para todos que estão nos ajudando na divulgação, que é o pessoal do Nerd Geek Feelings, um ótimo site, e as fanpages Gandalf Terror das Novinhas e a fanpage do Nerdonautas. Se você quiser ajudar o canal, é só você comprar os livros pela amazon.com.br. Você quer um livro? Você vai lá no nosso inbox, no inbox do TT, tá? Não no meu nem do Sérgio, e solicita, fala, olha, eu quero esse livro aqui, e a gente vai criar o linkzinho para você. Você vai pagar o mesmo valor, só que a gente tem uma comissão. Contamos com vocês, em qualquer livrinho, qualquer valor, tá ajudando a gente aí para continuar investindo no canal. Muito obrigado pelo carinho, um grande abraço. Namariê!